primeiro ano, tudo bem com vocês? Como passaram da semana passada? Espero que estejam todos bem aí em casa, hein? Meu nome é Santina, lembram de mim? E nós vamos ter mais uma aula de ciências. Hoje é a aula número 11 de ciências, tá? Então, mas antes de começar, vocês já sabem dos nossos combinados, não é verdade? Olha lá, ó. Vocês já lavaram as mãos? Eu espero que sim, hein? Outra coisa, para hoje, olha, nós vamos precisar de lápis, borracha, lápis de cor ou giz de cera. Vamos precisar do caderno e folhas de papel, tá certo? E eu vou esperar um tempinho agora para que vocês vão lá, lavem as mãos e peguem o material. Tudo certo? Então, vamos lá, pessoal! E aí, tudo pronto aí? Lavaram bem as mãos? Gente, nessa época, precisamos cuidar muito da higiene, hein? E é para ficar em casa. Se forem sair, usem máscara, tá ok? Isso é muito importante, tá? Mas vamos então à nossa aula de ciências. Hoje é a aula número 11 de ciências, tá? E sabe o que nós vamos estudar hoje? Nós vamos continuar falando, então, sobre ciências, cientistas, sobre vacinas e saúde. São temas super importantes agora nessa época que nós estamos vivendo, da pandemia, falando de vacinas, né? Hoje nós vamos aprender como que se fabricam as vacinas. Bem legal isso, hein? E vou mostrar para vocês alguns cientistas que trabalham, algumas cientistas também, né? Que estão trabalhando com essa questão da vacina, tá? Mas, gente, antes de começar mesmo, nós precisamos lembrar das aulas passadas, porque muitos colegas, né, têm mandado as imagens das coisas que estão fazendo em casa com seus familiares. Vocês lembram da aula passada que nós estudamos sobre a boca, a língua, sobre os dentes? Lembram lá da fala da doutora Luciane? Vocês estão escovando bem os dentinhos ali? Eu espero que sim, hein? E da higiene do corpo. Vamos cuidar, hein, da nossa higiene. Aqui, gente, eu vou mostrar para vocês que muitas crianças estão participando e mandando as suas atividades para mim. Olha que bacana aqui, olha, a professora Maíra, lá da Escola Joaquim Távora, mandou a foto da Emanuele, que fez a boca, olha que linda, e do Davi. Olha que joia que ficaram, gente, os desenhos deles, parabéns, hein? Também a professora Erceli, da Escola Arapongas, ela fez aquele experimento da gelatina. Vocês lembram? Para ver os micro-organismos que estão no ar, na mão, na boca. Lembram disso que nós fizemos? Olha o resultado que ela mandou para a gente. Aqui, ó, essa tela, aliás, a primeiro frasquinho, ela fez com a mão. Passou a mão na gelatina. E o segundo foi, ela deixou aberto no banheiro. Veja quantos micro-organismos que existem, gente, no ar, né? E na mão da gente. Aqui também, olha só, a professora, a escola, aliás, né, gente? A escola, a professora Sônia Kensky, mandou o experimento do Davi, lá do primeiro ano B. Eu não me lembro o nome da professora do Davi, tá? Mas olha só o resultado.
a família dele que ajudou ele a fazer, hein? Quantos micro-organismos, hein? E aqui o Davi mesmo, lá da escola Sônia Kens, que fez o bocão. Olha que fofo, gente! Também aqui a escola João Macedo mandou o desenho e o bocão do aluno Arthur. Olha que lindo que ficou, Arthur! Aqui também, lá do João Macedo, um outro desenho do Heitor. Olha que joia, né, pessoal? Muitos estão participando. Aqui também, lá da Sônia Kensky, o estudante Luan, que fez também o modelo da boca para os dentes, né? E vocês lembram daquele experimento que nós fizemos na aula passada para sentir os sabores, os 5 sabores? Vocês lembram que não são só 4, são 5, tem umami também, né? E aí, olha só, tem aqui a professora Sandra da Escola Maringá, mandou a foto do Rafael, do primeiro ano A, que estava fazendo lá na casa dele o experimento. E aqui a professora Patrícia, da Escola João Macedo, mandou a foto da estudante Kemily, do primeiro ano C, que ela estava fazendo também o experimento. Muito legal, hein, gente? Foi joia. Bom, então, dando continuidade, né? Vocês lembram também daquela história dos cientistas que as crianças falaram assim: ah, quando eu crescer eu quero ser cientista? Lembram que muitas crianças disseram que queriam ser cientistas? Vocês estão lembrados disso? E eu falei assim: você conhece alguma pessoa que é cientista? E daí eu pedi para vocês desenharem como vocês imaginavam uma pessoa que é cientista. E aí também muitas crianças mandaram, olha lá, ó, da Escola Joaquim Távora, o Guilherme, a Nicole mandou, a Paloma, olha que bacana que ficaram os desenhos deles, né? Aqui também a pedagoga Cláudia, lá da Escola Sônia Kens, que mandou o desenho da estudante Laura. Que bonito, né? A Laura fez uma menina e que está olhando as estrelas, né? E aqui da Escola Elevir Dionísio, o estudante Bernardo também fez um cientista, né? Aqui também a Escola Foz do Iguaçu, do Paulo Bernardo, né? Que ele fez uma cientista, parece uma mulher, né? Bom, e aí também vocês lembram que nós estávamos conversando sobre aquela história das diferenças entre meninos e meninas na aula passada? Estão lembradas disso? Vocês estão lembrados, gente? E aí vem a pergunta assim, né? Será que menina pode ser cientista? Né? Vocês, a maioria das pessoas, quando nós falamos assim, um cientista, todo mundo imagina um homem, né? Mas será que mulher, menina, também pode ser cientista? Ou só os homens que podem ser cientistas? O que que vocês acham? Hã? Olha só, lembram que eu mostrei a foto dessa cientista aqui chamada Jaqueline Góes de Jesus? Ela é uma cientista brasileira, jovem, né? Que está trabalhando num laboratório que está mapeando vírus, o Covid-19, que é o vírus o coronavírus, né? Da gripe ali, dessa doença que está nos assustando. Então, olha só, é uma mulher que está trabalhando, sim, ela é cientista. E aí, pessoal, eu estava pesquisando sobre a Jaqueline, né? Uma mulher cientista. E aí, olha o que eu achei, que eu vou mostrar para vocês. Um site que se chama Meninas e Mulheres nas Ciências. Olha que bacana esse site, gente. Então, eu vou mostrar para vocês, e é para criança. Vocês podem entrar no site e lá tem quebra-cabeça, tem caça-palavras. E não é que eu achei um quebra-cabeça que mostra essa cientista Jaqueline? Olha só, e conta um pouquinho da história dela. Então, a Jaqueline, eu vou falar, eu leio só um pedacinho aqui para vocês escutarem, ó. A Jaqueline Góes de Jesus, ela tem 30 anos, ela é super jovem e é uma das pesquisadoras lá da USP, da Universidade de São Paulo, que estão trabalhando com o coronavírus, tentando mapear o coronavírus, estudar o coronavírus para encontrar a vacina. Isso é super importante.
E ela é doutora, vocês sabiam? Ela estudou, terminou o ensino médio, daí ela fez faculdade, daí ela fez mestrado, doutorado, então ela é uma doutora, doutora Jaqueline. E olha uma coisa que ela fala, que eu vou ler para vocês, que é muito legal. Ela disse assim, ó, a doutora Jaqueline destaca que ser pesquisadora negra não é fácil, pois tem dificuldade em todos os âmbitos da vida. Infelizmente, o preconceito está presente no dia a dia, mesmo de forma velada. Então, vocês veem uma mulher, ela diz que prefere ser chamada de preta e que é cientista, doutora. Que bacana, hein, gente? Então, hein, meninas, vamos lá, hein? Nós também, vocês, nós podemos ser cientistas. Quero ver aqui daqui a alguns anos as meninas cientistas aí, hein? Então, eu vou mostrar para vocês agora o site da Meninas e Mulheres na Ciência, só para vocês verem o quebra-cabeça. Vamos brincar um pouquinho ali do com o quebra-cabeça da doutora Jaqueline de Jesus? Então, crianças, prestem atenção nesse site que eu vou mostrar para vocês. Depois vocês podem explorar com os seus familiares, tá? Então, o nome do site é Meninas e Mulheres nas Ciências. É da UFPR, que se chama Universidade Federal do Paraná, tá? E olha aqui, ó, tem um quebra-cabeça que mostra a Jaqueline Góes de Jesus. Olha só, vou mostrar para vocês, olha. Então, aqui vocês podem entrar e se divertir e também aprender um pouco sobre as meninas e mulheres nas ciências. Então, olha o quebra-cabeça aqui da Jaqueline que eu estava montando, olha. Vou montar um pedacinho aqui para vocês verem, olha que gostoso. Vocês gostam de brincar de quebra-cabeça? Olha só, mexendo com o mouse, né? Então, olha só que legal, a gente pode, né, ir acertando e errando, não é? Tá vendo? Então, eu quero que vocês depois, olha só que gostoso, né? Tá vendo? Vocês podem se divertir depois, tá? Com esse quebra-cabeça. Quero ver se vocês conseguem montar. Opa, que a professora errou. Então, eu só queria explorar um pouquinho esse site, olha só, mostrando que lá embaixo, ó, tem um nível difícil para quem é um pouquinho mais, tá, né, que gosta de mais peças num quebra-cabeça, tá? E aí, gente, nesse site também, olha aqui, tem muitas coisas aqui do ladinho, olha, que fala sobre as mulheres e as meninas nas ciências. Tem a Jaqueline, que vocês estão vendo, né? Mas existem outras cientistas que eu quero que vocês descubram o nome delas, tá? Tem um livreto aqui de passatempos e fala muito sobre o coronavírus, tá? Principalmente da Jaqueline, a doutora Jaqueline, ela trabalha com o coronavírus, tá? Então, aqui vocês podem explorar este site e brincar de caça-palavras também. Olha só, vou mostrar aqui. Olha só, tem o caça-palavras falando sobre o coronavírus e aqui vocês podem iniciar o caça-palavras, olha só. Vamos ver se a gente encontra aqui, ó, coronavírus, ó, coronavírus, tá vendo? Achei um. Vamos achar outro. Vacinas, estão achando ali? Então, né, a professora é meio ruim nisso, não é? Mas vocês podem brincar bastante, tá? Achando ali as palavras, tá certo? E brincar no site de Meninas e Mulheres nas Ciências. Olha que bacana que é. Então fica aí a dica para você e seus familiares brincarem com esse site, certo? E aí, vocês gostaram daquele site de meninas e mulheres nas ciências? Olha, se vocês quiserem ver copiar o site para depois vocês entrarem com uma pessoa adulta junto, hein, com seus familiares, é esse aqui o site, olha. https://meninas-e-mulheres-nas-ciências-ufpr.blogspot.com. Anotaram aí? Quer que eu aguarde um tempinho para vocês anotarem? Pode ser?
Então, mais um tempinho para vocês anotarem. Conseguiram anotar aí o site e brincar bastante com as meninas e mulheres nas ciências. Vocês viram que as meninas podem também ser cientistas? Muito bem, falando nisso, né? Olha só, aquela revista Ciência Hoje das Crianças, que eu tenho uma aqui, olha. Vocês lembram dela? Que eu já falei, na escola sempre tem essa revista. Vocês podem, né, pedir lá para a professora, no material que vem para vocês, com as atividades complementares, vocês pedirem uma revistinha dessa para vocês terem ali durante a quarentena e ficar lendo, não é? Não é uma boa ideia essa? Então, viu? Mas essa revista, ela tem uma seção que eu já falei para vocês, que se chama Quando Crescer, Vou Ser. E aí tem uma que é assim, Quando Crescer, Vou Ser Químico, né? Ou Química. E aí traz a história de uma professora chamada Cláudia Rezende, uma professora de Química da Universidade Federal do Rio de Janeiro. E ela explica um pouquinho sobre o que é a química, né? Bem bacana essa reportagem ali, essa história. E aí, gente, mas não precisa ir lá para o Rio de Janeiro para encontrar uma cientista que é química. Eu conheço uma cientista que é chamada Camila. E eu pedi para ela gravar um oizinho para vocês. Ela vem aqui, vou, né, deixar vocês escutarem agora e verem a doutora Camila, que é uma cientista, que vai deixar um recadinho para vocês, tá? Vamos ouvir então a professora Camila? Oi, pessoal. O meu nome é Camila Silveira. Eu sou professora de Química na Universidade Federal do Paraná e também sou cientista da Química. Hoje eu tô aqui para falar um pouquinho para vocês sobre o que a gente faz na área da química. Então, a gente se interessa por pesquisar, por estudar do que são feitas as coisas, a constituição dos materiais que compõem a nossa vida, que fazem parte da nossa vida, do nosso cotidiano. A gente também pesquisa novos materiais nos nossos laboratórios para que a gente futuramente possa ter outros objetos a partir dessas nossas pesquisas. E eu também, na química, tenho trabalhado, tenho pesquisado como que as pessoas aprendem química e também como que as professoras e os professores ensinam química e como é que a gente pode melhorar o processo de ensino e de aprendizagem dessa disciplina que a gente estuda na escola, em ciências. E também, como uma mulher da química, eu tenho pesquisado a história de outras mulheres cientistas para que a gente possa conversar sobre essas mulheres nas escolas e as pessoas possam entender a contribuição e o papel do que elas desenvolveram no campo da ciência. Eu quero falar para vocês que eu sempre fui uma menina muito curiosa, uma menina que fazia muitas perguntas, que queria sempre entender como é que as coisas eram feitas, gostava de estudar bastante, e eu acredito que essas são características muito importantes para quem futuramente quer ser cientista. Então, se você é uma pessoa que é curiosa, que gosta de fazer perguntas, que fica buscando respostas para suas perguntas e que gosta de estudar, um dia você será também cientista. E aí, viram como a professora Camila é querida, gente? E ela é super inteligente, ela trabalha com a química, que é uma ciência
né? Que é difícil, viu? Que bacana, uma menina jovem e que é cientista, que é química e está lá na universidade estudando. Viram? Vocês também podem ser cientistas e inventar as coisas, né? E procurar a razão das coisas, tá? Então vamos lá, ó, vamos continuar. E eu venho agora com uma pergunta para vocês pensarem, tá? Se você fosse uma pessoa cientista, se você fosse cientista, o que você iria pesquisar? O que, que você acha que ainda não inventaram e que é importante? O que, que você pensa? O que, que você acha que seria legal pesquisar e inventar? Uma máquina, um material diferente, viu que a Camila falou? Que buscar materiais diferentes, né? O que, que você acha? Então agora, crianças, eu vou dar um tempinho para vocês fazerem um desenho explicando o que você faria, o que você inventaria se fosse uma pessoa cientista. Se você fosse cientista, o que você inventaria? Faça um desenho ali, vou dar um tempinho para vocês fazerem, tá? Conseguiram fazer o desenho?
Se vocês não conseguiram terminar, não tem problema. Vocês podem terminar depois, tá? Se vocês quiserem também fazer alguma coisa ali, um objeto, imaginar alguma coisa que vocês inventaram, façam. Quero ver o que vocês pensam aí como um cientista, tá certo? Mas vamos continuar aqui? Então, o que é essa ciência, afinal, hein? O que é ciência, gente? A ciência é uma forma de conhecermos como funciona o mundo em que vivemos. Desde o plantio de uma semente, o corpo humano, os materiais, as estrelas no céu, até os vírus e as vacinas. Os cientistas, né, estudam a ciência e a ciência procura explicar as coisas, tá? Existem cientistas desde há muito tempo que eles procuram descobrir o porquê das coisas, tentam explicar como é que funciona a natureza, o ser humano, o universo. E principalmente, gente, quando se trata de saúde, existem muitos cientistas que pesquisam as doenças, como a doutora Jaqueline que vocês viram, né? Mas olha só, vou mostrar para vocês aqui, olha, um médico chamado Carlos Chagas. Ele foi médico, cientista, pesquisador, sanitarista. Sanitaristas são cientistas que cuidam da higiene dos lugares, né? E ele se dedicou a vida inteira a estudar as doenças da época lá, que ele é do século passado, não é? E ele descobriu o causador da malária, que é uma doença, né, porque é bem grave, e a doença de Chagas, que é aquela que é ocasionada pela picada do barbeiro. Então vocês veem isso, né, graças às descobertas dos cientistas. E também, gente, a primeira vacina foi descoberta lá no século XVIII, há muitos anos atrás, por um médico chamado Edward Jenner. Ele descobriu a primeira vacina, tá? Ele era um cientista também, médico, tá? E vocês sabem como que ele descobriu a vacina? E por que que tem esse nome vacina? Vocês sabem de onde vem esse nome vacina? Então, para explicar isso, eu convidei uma amiga, a Alessandra, que é contadora de histórias. Ela vai contar a história da vacina para vocês por meio de uma contação de histórias, tá? Vamos ouvir então a história da vacina contada pela professora Alessandra? Olá, galerinha! Eu tô aqui hoje para contar a história da vacina. Como é que surgiu essa importante ferramenta no combate a doenças? E tem a ver com uma doença chamada varíola e os estudos feitos a partir dela. Varíola é uma doença em que aparecem várias manchas pelo corpo e essas manchas podem ser muito cheias de pus, aparecem até dentro do nariz. É, e realmente era muito difícil de tratá-la. Um médico inglês resolveu estudar mais profundamente e acabou descobrindo a vacina. Agora, você deve estar se perguntando, por que é que eu estou com um monte de vaquinha aqui? E agora? Mas eu vou contar para você, então, a história da vacina. Eu falei vacina, não vaquinha. Mas elas estão relacionadas. Com o surgimento dessa doença da varíola, o médico inglês, Dr. Edward, ele foi pesquisar mais para saber o que estava acontecendo e conheceu uma camponesa que era ordenhadeira de vacas. Sabe, doutor, conosco isso não acontece, não. Nem comigo, nem com todas as minhas colegas que estão sempre perto das vaquinhas, tirando leite delas. Isso é porque a gente já está acostumada com a varíola das vacas. Deve ser isso.
Esse fato deixou aquele médico bastante intrigado. Ele ficou muito curioso. Ele também era pesquisador e estava estudando muito sobre a varíola, que era essa doença tão difícil de combater na época, resolveu testar algumas hipóteses. Primeiro, ele pensou que poderia estar relacionado ao leite das vacas. Mas depois percebeu que não, uma vez que essas camponesas que ordenhavam as vacas não consumiam esse leite, elas apenas trabalhavam dessa maneira, tiravam o leite para vender, não tomavam o leite. Não poderia ser. Ele chegou a pensar na possibilidade do estrume das vacas também ser eficiente no combate à varíola. Depois, percebeu que não eram só as pessoas que estavam próximas às vacas que tinham contato, uma vez que esses estrumes estavam espalhados por toda a Europa. Então, também não eram eficientes para combater a varíola. Ele testou algumas hipóteses, viu que não estava dando certo e resolveu pesquisar um pouquinho mais. O Dr. Edward resolveu ir visitar uma fazenda para olhar mais de perto o que estava acontecendo com aquelas vaquinhas e observar por que também aquelas camponesas, ordenhadeiras das vacas, não pegavam a doença. Ele observou que as vacas tinham uma doença muito parecida com a varíola humana, mas eram umas pintinhas mais leves e mais fáceis de serem curadas. E aquelas mulheres que ordenhavam as vaquinhas também apresentavam algumas pintinhas pelo corpo. Depois de estudar um pouquinho sobre essas vaquinhas e perceber a doença delas, que era uma espécie de varíola, mas mais fraquinha, o médico teve uma grande ideia. Ele pensou que por essas camponesas terem essa doença das vacas, a varíola das vacas, como ela chamou, elas desenvolviam uma espécie de combate à varíola humana. Então, ele teve uma grande ideia. Ele pegou um menino sadio, ou seja, um menino que não tinha tido varíola, nem tinha pegou essa varíola das vacas, e fez um pequeno corte no seu braço. Pegou um pouquinho da secreção das feridas das vaquinhas, do pus que tinha lá, e colocou nesse cortezinho feito no braço do menino. Passou um tempo e o menino desenvolveu essa doença das vaquinhas, a varíola das vacas. E a minha vaca. O menino então rapidamente se recuperou dessa varíolazinha das vacas, porque era mais fraca, como eu tinha dito. Então, passados mais alguns dias, o médico fez novamente um cortezinho no braço desse menino e agora que ele coletou a secreção das feridas que tinham de um paciente com a varíola humana e também colocou novamente no corte feito no braço do menino. E o menino não contraiu a doença, a varíola humana. Isso acontece porque o organismo deste menino já pôde combater a varíola. Explica isso pra gente, professora Santina. Como é que o corpo combateu, então, a varíola? E aí, gostaram da contação de histórias da professora Alessandra? Viu que bacana, né? A palavra vacina vem de vacas. Porque o experimento lá que o Edward Jenner fazia, né, ele tirou, viu que as vacas que tinham, né, a varíola, e aí ele fez a primeira vacina das vacas e ficou o nome vacina. Legal, né, gente? Vamos continuar aqui, ó.
Vocês sabem que a saúde é o bem mais precioso que nós temos, não é? A nossa saúde depende de muitos cuidados. E uma delas, um dos cuidados mais importantes é a vacinação, tá certo? Todas as crianças precisam das vacinas para ficarem protegidas de algumas doenças, tá? E aí, você já tomou vacinas, gente? Como é que tá lá? Será que existem vacinas para todas as doenças? Olha aí, vocês sabem que da Covid-19 ainda não tem. Os cientistas estão buscando essa vacina, né? E será que só os seres humanos é que tomam vacinas? Não, né? Vocês não têm ali animaizinhos de estimação? Gato, cachorro, precisam também de tomar as vacinas, não é? E aí, como que as vacinas funcionam no nosso corpo? Vocês já pensaram nisso, né? Olha lá, isso é muito legal da gente pesquisar, né? Falando nisso, gente, como é que vai a carteirinha de vacinação de vocês? Ó, o Ministério da Saúde, ele criou a caderneta de saúde da criança. Vejam ali, e tem a caderneta da menina e do menino. Olha só aqui a questão de gênero nas carteirinhas de vacinação. Aqui também, ó, a Prefeitura de Curitiba também tem a caderneta de saúde da criança curitibana. E tem a caderneta cor-de-rosa, que é das meninas. E tem a caderneta de saúde da criança dos meninos, né? Então vejam bem que é essa história de rosa e azul, né? E vem essa pergunta, será que as vacinas de meninos e meninas são diferentes? Será, gente? Olhem só, eu peguei a página que fala das vacinas, olhem aqui, ó. Esse daqui é das meninas, o registro de vacinas das meninas. Olha lá, ó, tem as vacinas BCG, hepatite, antipólio, tetravalente, rotavírus. Ai, cada nome difícil, né, professora? Então, olhem lá a carteirinha das meninas e agora olhem o dos meninos. BCG, hepatite, antipólio, são iguais, não tem diferença, né? O nosso corpo precisa, nós somos iguais, nós temos os mesmos órgãos, não é? E algumas diferenças, só que nós vimos na aula passada. Mas com relação à saúde, as vacinas são iguais, tá? Então, gente, eu vou dar uma tarefinha aí para vocês. Eu quero que vocês perguntem para uma pessoa da família de vocês quantas vacinas você já tomou, tá? E quais doenças você já teve, tá certo? Então eu quero que vocês façam uma entrevista com uma pessoa da família e pergunte a ela, né? Quais doenças eu já tive? Pergunta aí para uma pessoa adulta, seus familiares. Que doenças que eu já tive? E daí, quais vacinas que eu já tomei, tá? Então pergunta isso ali para os seus familiares, tá ok? Essa é a tarefa e anotem ali no seu caderno. Eu vou dar um tempinho para vocês anotarem essas duas perguntas, tá bom? Anotaram a tarefa? Então façam aí para vocês verem como está o esquema de vacinação de vocês.
Falando nisso, vocês sabem como que as vacinas agem no nosso organismo? Conhecem o Zé Gotinha? Quem é que já viu o Zé Gotinha? Então, eu vou passar um vídeo do Zé Gotinha agora, que ele tem um recadinho pra gente, ó. O Ministério da Saúde fez um vídeo chamado Como a Vacina Age no Organismo das Pessoas. E quem vai explicar isso pra gente é o Zé Gotinha. Vamos assistir ao vídeo, gente? Como a vacina age no organismo das pessoas? Quando a pessoa toma uma vacina para se prevenir de uma doença, os componentes dessa vacina fazem com que o sistema imunológico produza anticorpos que vão defender seu corpo. Dessa forma, se houver contato com pessoas doentes, contato com objetos contaminados e outras situações, os anticorpos irão destruir os agentes infecciosos e isso evitará o adoecimento ou o agravamento do caso. Mas essa proteção só é possível porque a pessoa foi vacinada. A vacinação é segura e é a melhor forma de se proteger. Ao contrário do que se ouve por aí, as vacinas não causam doenças e nem mesmo autismo. Vários estudos sérios foram realizados e os resultados demonstram que não existe relação entre a vacina e esse transtorno do desenvolvimento. Com proteção, as doenças não voltarão. Saiba mais em saúde.gov.br/vacinar é proteger. Ei, gostaram do vídeo do Zé Gotinha? Muito legal, né? Vocês viram como que a vacina age no nosso organismo? E vamos lá, então, olha só. Vocês sabem que o nosso organismo, dentro do nosso sangue, existem células de defesa, que são os glóbulos brancos. Olhem ali na imagem, que bonitinho, né? O nosso sangue está mostrando ali, tem os glóbulos vermelhos e os glóbulos brancos. Os glóbulos brancos são como se fossem os soldadinhos de defesa do nosso organismo, tá? E são eles que vão reagir contra a invasão dos vírus, das bactérias, né? Que são causadores de doença, tá? Então, para mostrar isso, eu vou fazer um experimento para vocês. Para vocês entenderem como que os vírus invadem o nosso corpo e como as células de defesa reagem, tá? Para isso, nós vamos precisar, então, de uma caixa de sapatos, né? Um pedaço de imã e clipes ou pregos, parafusos, tá? Eu vou mostrar para vocês aqui em detalhe, tá? Observem aqui. Então, tá aqui, ó, os materiais. Uma caixa de sapato e você pede para uma pessoa adulta ali da sua família cortar aqui em cima, ó, fazer um corte na caixa como se fosse um ferimento do nosso corpo. E aqui dentro lá do sangue tem os clipes, olha, que representam os nossos soldadinhos lá de defesa, as células de defesa, tá certo? Então, e o imã que é o vírus, tá? Então, olhem aqui, ó, quando os vírus entram nesse machucado, vamos supor que isso aqui fosse um machucado, um ferimento, os vírus entram e olha as células de defesa, como é que elas agem, olha o vírus, olha lá, ó, ó, perceberam? Olha só, ele, as células de defesa atacam, olha, tá vendo? É, vem todos para tentar matar esse vírus. Entenderam ali? Agora sim, ó, vamos imaginar, prestem atenção, que a pessoa tomou vacina. Então, a vacina, ela vai fazer o organismo criar mais células de defesa. Olha, vou pôr mais células de defesa aqui, porque a pessoa tomou vacina, tá? Então, quando entra o vírus, tá? Olha lá, vai entrar de novo. Vejam como... Ó, vocês estão vendo? Olha como as células de defesa atacam o vírus, tá vendo? Ó, então isso aqui é um exemplo, tá, gente? Só usei um exemplo para vocês entenderem como que o organismo se defende quando entra algum vírus ou bactéria ou alguma coisa estranha dentro do nosso organismo. Entenderam? E a vacina funciona mais ou menos assim, tá? Aí, gostaram do experimento? Que legal, né? Depois vocês podem repetir aí com a sua família, tá? Convide uma pessoa adulta para ajudar você a cortar a caixa e fazer essa, né? Como se fosse uma ilustração, né? De como que o organismo reage quando é invadido por um agente estranho, como os vírus e bactérias, né?
E daí, pessoal, então, olha só. Eu quero que vocês depois desenhem o que vocês mais gostaram dessa aula, tá? Então, teve muitas coisas legais, né? Hoje nós aprendemos sobre os cientistas, né? As mulheres cientistas. Sobre as vacinas, como que elas são fabricadas. Como que o nosso corpo reage, né, aos causadores de doença, tá? Gostaram da aula de hoje? Eu espero que sim, tá? Então, gente, por hoje é só. Fiquem bem e até a próxima aula. Um abraço. Tchau, gente!